chacina dentro na rua, tenta baixar as noites. E ali para trás, vem-se ali. É, deve ser burro. E a gente tem lá, a gente às vezes vai passear lá para a Ribeira de São Bartolomeu. Se quiseres, dá um toque para cá, que eu empresto aqui na boa. É só arranjar a quilha, que aquilo é quilhas fixas, sabes? Ah, sacou! Ela agarra sempre o dia, e é feita no mar. Olá, tudo bom? Está tudo bom? Hoje não vai ter churrasco. A mãe de todo dia já estava quente o dia de semana.
Mas agora meti ali 4. Aqueles lá para controlar. Aqueles vão ao contador. E há também aqui umas canções com água. Ela escolhe a manassada. Dá uma volta para mim. Mas isso
dizer depressa que está-me a dar calor nas orelhas. A parte de trás está a cacer. Está feio. Está feio. Está feio. O cavaco é assombrado. É assombrado.